os meninos já estão desde cedo aqui montando o câmbio. Realmente tava com problema, não tava conseguindo engatar a quarta. Neguinho vai dar jeito ali pra resolver. Terminou. São 10h18. Não sei se eu vou conseguir pegar o treino da manhã. Talvez só o da tarde. Mas vamos ver. Vamos ver o que vai dar. Meu, se você acha que isso tá ruim pra você. Fala, Sérgio. Quebrou a correia dentada. Qual que tá pior? O teu carro? É. Sério? Sério. Meu procurando Deus. Procurando uma correia dentada agora. E agora? Não, achar uma correia dentada pra enfiar lá. A pista tá gripando muito, pensei que ia tá mais liso. Eu não consegui enxergar os clip points direito, não consegui. O câmbio ali deu umas rateadas. Tem que andar mais, agora acabou o treino, eu dei só duas voltas para ver como é que era. Nunca andei em pista oval ou curva tão longa, inclinada. Eu sinceramente andei sem o norte assim, ó. Eu andei, mas não foi legal, nem um pouco. Mas eu tenho que andar mais, vou andar. Mas o meu câmbio fez muito barulho ali, com medo de quebrar o câmbio. E um negócio legal, o Chris Forsberg veio aqui e o Laranjão pagou pau. Pelo menos isso. Mas eu vou andar depois. Daí agora eu vou pegar o jeito da pistinha ali, já era. Continuando aqui só pra explicar pra vocês. Tô com um problema no câmbio. Mas eu vou andar igual, vou ver o que dá. Se quebrar, quebrou. Se não quebrar, não quebrou. Você é o bichão, hein, meu? Você é o bichão, hein, Japa? Mora dessa. Agora você vai sair. Ele tava com dificuldade. Sim, eu expliquei aqui como larga tava de acontecendo. Primeiro, ele tava primeiro, segundo, terceiro e quarto. Não, agora ele vai largar de terceiro e engatar quarto, só acabou. É fácil. É fácil? É fácil. Ah, você andou com o meu carro, viu? Que... É, mas é bom, pô. Que dócil, né? É bom. Vou abastecer o carro aqui, daqui a pouco vai liberar a pista lá, vamos pra lá.
Rapaziada, então, ali eu peguei o seco, eu tive que dar uma crateada ali. Ficou as libras abaixo pra andar na chuva. Gripou muito, eu tive que dar uma chamada, daí me empolguei e vim. Eu vi o bicho ir lá, ó. Ai, eu olhei pra ele. Ai, eu olhei. Quando eu vi, meu Deus, passei. Mas foi massa. Foi massa. Rapaziada, olha o estrago. Olha o estrago. Dá nada. Agora perdi a dó, sabe? Laranjão. As duas voltas ali, fiz uma volta conservadora, porque a pista agora tá seca de verdade, né? Então eu não sabia como ia ser, então fiz umas voltas bem conservadora. Até teve um momento que eu não quis usar freio de mão, nada, só fui no pêndulo do carro, e uma hora eu passei um pouco demais. Agora eu vi que ali eu tenho que cuidar um pouco o pé, porque o carro tá rápido. E dá uma olhada só, gente, botei o pneu zero, fiz aquelas duas voltas, olha como é que tá o pneu. Acabou, zerou o pneuzinho. Agora tem o Qualify. Eu vou fazer uma volta mais conservador. A segunda, aí eu vou acelerar. Agora 10h45, a última passada do treino, a gente correu agora, falta 5 minutos, vou fazer mais uma volta.
Wi-Fi que tá esquentando aqui, ó, diferencial, câmbio. Tá andando legalzinho agora, o senhor está gostando? Ah, quer gravar? Vai, faz 50 polichinela aí pra você se aquecer também. Primeira volta fui pá, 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 de quarta e quando veio o câmbio foi pro neutro. Aí o carro alinhou, zerei a volta. Zerei, perdi. Sorte de ter mais uma. Aí a gente fez os ajustes, fui pra segunda volta. Na segunda volta eu fui bem cauteloso porque eu só precisava pontuar e não zerar. Não importava, eu tinha que só me classificar. Aí eu fui bem suave mesmo e consegui, graças a Deus, o câmbio não desengatou e eu fiz a pista. Me classifiquei em 24º, acho, mas eu atingi o objetivo, que era classificar para os top 32. Neguinho e o Sato vão dar uma olhada depois na embreagem, no câmbio. A embreagem também está lá embaixo já, tá bem difícil de engatar a primeira. Eu tenho que pisar bem no fundo do pedal mesmo. Depois tem que dar uma olhada nessa embreagem também. Abrir o câmbio. Hoje a gente vai tentar fazer algum ajuste. E é isso. A gurizada vai trocar aqui já os pneus pra mim. Deixar pronto pra amanhã. Rapaziada, sessão de autógrafo aqui agora, ó. Gurizada toda aqui. E aí? Vamos fazer autógrafo aí? Tô de bola, hein? E aí, meu? Tudo bem? Fala seu nome. Depois você tem que ir lá no Laranjão, vai bater uma foto lá dentro. Fechou? Então tá bom. Amanda chegou aqui pra feliz. Brilhou nos olhos da Amanda. Só que você vai levar um contato na pessoa pra gente poder falar com você. De novo o câmbio. Isso é uma coisa que tá me incomodando demais, demais. A segunda volta eu fiz ali, foi legal, mas a primeira já deixou o cara ruim, sabe? Que agora de tarde vai começar as batalhas e pode ser que desengate no meio de uma batalha. E aí eu zero a volta, né, praticamente. Porque eu tentei, mesmo que quando desengatou, eu tentei engatar de novo, não foi. Aí, enfim, é isso. Porque está entrando o S15 do 14 de Bandeira, chegando no Brasil, jogando no motor V8 biturbo de Porsche. Levantou aí para Bandeira! Eu tenho o Silvio Teiro, mas tenho os apaixonados com o Silvio. S15 dele, que lindo tá esse carro, cara. O motorzão, muito legal. E se eu não me engano, Rai, ele tá com problema no câmbio. Ele tá andando de terceira e quarta marcha somente. Então ele tá largando de terceira.
uma dificuldade a mais aí para uma pista que já é muito difícil. E o câmbio dele é muito curto, é uma relação muito curta. Ele usa o mesmo câmbio que o meu carro, só que a relação do diferencial é mais curta que a do Z. Então ele deveria usar uma quinta marcha nessa pista. Infelizmente, né, por todos os problemas, ele está usando terceira e quarta. Vai ter um pouquinho de dificuldade na largada, né, para começar, para tirar o carro da inércia. Mas eu acredito que ele vai conseguir fazer uma boa volta. Eu vi os treinos dele, ele está andando muito bem. E é desafiador, porque é uma pista que o Marcelo nunca andou na vida. É uma pista de alta, assim. E é um carro que ele também está se acostumando ainda. Como é que vai ser essa batalha entre os dois? Essa batalha que a gente está esperando faz tempo, né? A primeira batalha do Laranjão aí, o real, o oficial. E ele tem que sair moendo muito, porque ele só está andando de terceira e de quarta marcha por conta do câmbio. Fez bastante, um pouco de receio de se jogar no muro, mas ele vindo com agressividade para cima do Mad Max, que demorou muito para fazer a transição, vai fazendo a correção ali. O segundo de side zone, o Laranjão vem vindo atrás também, transcando, aproximação para cima do Mad Max, que não pegou muito bem a quarta zona externa, vem espalhando bem agora, vai buscar o outside zone agora no miolo, acabou topando um pneuzinho ali, o Mad Max na transição, acabou perdendo um pouquinho de ângulo, atropelou o clipe, vem pra cima do Tatigoi, o Laranjão vem seguindo bem atrás o Mad Max. A primeira batalha já começou bem, hein? E que batalha insana com dois carros insanos, né, Ra? Isso que é o Brasil, né? O Chevetão, tudo que dá, um S15 aí único no mundo com V8 de Porsche. Então, realmente, essa diferença dos carros é muito legal. Isso a gente só... Fui de perseguidor ali, chaser, e eu fui com muita força, muita sede, assim, fez muita fumaça dentro do carro. Eu acho que a GoPro tava ligada, vocês vão ver a imagem, com a GoPro dentro do carro. Eu fiquei cego, eu só enxergava um pontinho verde do carro do Fred, e eu fui seguindo o carro dele pela cor do carro, porque se o carro dele fosse branco, tava ferrado. Então fui, fiz a pista, quando vê, ele alinhou na minha frente, eu fiz o drift, tinha ganho a primeira volta, tava tudo certo. E eu na frente, eu tô andando super bem, então não ia ter erro. Só que daí, estourou uma mangueira d'água ali. Estourou uma mangueira, pedimos 5 minutos, arrumamos o problema, a mangueira que vazou. A gente conseguiu completar de água. Fui pra fazer o alinhamento de novo. Quando eu olho pra Fulltech, Fulltech ligou o alerta de temperatura. O carro começou a ferver, começou a esquentar. Foi, sem parar, nunca chegou a essa temperatura. Subiu. E aí eu desliguei o carro, não tinha o que fazer ali, não tinha como eu andar, não tinha como eu fazer nada. E aí eu desci, fui olhar atrás, as ventoinhas e o motor, a bomba elétrica auxiliar não estavam ligadas. Então eu não tinha vento nenhum passando para refrigerar a água do motor. Então, pifou tudo. Nisso eu fiquei nervoso, fiquei triste, peguei, saí do carro. O Sato foi ali comigo, eu já deixei o carro lá, o Sato que ia trazer pra mim aqui no reboque. Aí eu, quando vi, o Sato me liga,
que voltou a funcionar as ventoinhas. Mas ficou muito tempo pra mim devo voltar lá e tal. E aí o carro não ligou igual. O carro não ligou. Não ligou por causa que matou a bateria, acredita nisso? Fiquei sem bateria. Eu espero que seja só isso, mas eu acho que o alternador. Eu acho que o alternador foi pro pau também, talvez, eu não sei. A gente vai tubero nesse aqui e vai fazer os testes agora. Então é isso, gurizada. É, pra uma estreia tá mais do que bom. Consegui andar bastante, o carro é fenomenal. Tem alguns detalhes pra melhorar, ajustar. Mas no mais é isso aí. É, espero que tenham gostado aí do que a gente tá falando, fazendo aí. É bem bacana mesmo. Mas foi uma tristeza, eu perdi de uma forma que foi horrível. Por problema no carro. Problema besta, assim. Ô, gurizada, sessão de autógrafo de novo aí, ó. Galera. Ô, oh, perdi, mas foi pro. Aí, olha, aí, qual mais bonito? Quem é o mais bonito aqui, ó? Aqui, aí, ó. Ó. Os caras famosos estão tudo aí, né, velho? O que é achou aí, mano? Tamo junto. Rapaziada, não sei se eu falei pra vocês, é muita correria, mas a gente identificou o problema que aconteceu. Foi o alternador do carro parou de carregar a bateria. Então naquela volta que tava fazendo com o Fred, parou de funcionar a ventoinha, a bomba d'água elétrica, e nisso o carro esquentou e cuspiu fora a mangueira. A gente pediu 5 minutos, viemos pro box, arrumou o carro, voltei pra ele entrar na pista. Só que nesse tempo eu tava indo pra pista, o carro quase entrando, eu já tava quase, era a minha vez de entrar, o carro esquentou parado. Então eu desliguei o motor na hora e eu senti que a bomba auxiliar elétrica não tava funcionando, porque ela faz uma vibração, né, quando o motor tá desligado, tu consegue sentir ela. Eu desci do carro, fui olhar, não tava funcionando. Então, simplesmente, perdi a volta, não consegui completar. Infelizmente, porque eu tinha uma grande chance de passar para a próxima etapa, porque o Fred tinha dado uma alinhada na minha frente, então era quase certo que eu ia passar, e infelizmente a gente teve esse problema. Nosso caminhão aqui tá já aqui já para levar todos os carros, já carregou lá do Caipira, tá carregando o Sérgio agora. Aí depois o meu vai lá embaixo e depois o do Gil. Finalizamos aqui, tô triste e ao mesmo tempo feliz, porque a gente conseguiu andar bonito. Laranjão foi sensacional. Infelizmente, o que eu tinha medo de me incomodar era o câmbio. E infelizmente teve um outro problema que tirou nós da competição.